caso não faz diferença, mas deixa que fosse com caixa. Tu botou pra gravar? Ah, sim, sim. Tu botou pra gravar, tá? Tá ótimo, de boa. Total. Vou usar isso. Que isso? Ah, tu não fez. Tu não fez. Tu é muito sujo, mano. Correio. Credo, mano. Mano, tem que cortar esse baralho dele, mano. O cara é, Acabou. Eu coloquei agora. Isso aqui. o cara é muito sujo. Isso aqui vem da mão, isso aqui vem do carro. Vamos mais uma vez. Deu tempo, moleque, nem deu. Só conheço alguns aqui. O maluco não deu nem pesquisa no moleque. Não pô? Não dá mal olhando. O bicho é cada vida, ainda botei pra ser feliz. Eu tô pensando que eu conheço um cara que pode virar com seu tempo se você tem isso. Tudo isso aí? Especial, cara. Quanto tempo não usa? Você parou, viu lá que você deu o meu? Eu vi, E essa ola aí tá quanto? Qual? Essa aí brilhante aí do... Ah, Ele quer, tipo, tu corria ali, tá ligado? tá quanto? Tá quanto? Leilão. Faria um real. Mas não, quer dizer, rola tem que pisar o preço. Vê lá o preço. Pokémon. Ficou muito caro, deixa eu fazer. Não, você bate. Isso, uma ferramenta. Essa daí não é rolo não, essa é foil, tá corda. Energia especial. Se apanha, não esquece. Jorge, ganhei. Sem vergonha não, mano? Oi? Na HP fora. Respeito campeão, rapaz. Ah, valeu. Pela porque que tinha só agora deu ruim, tá bem? Agora deu ruim. Chegou a cara aqui desgraçado. Jato d'água aí. Aquele da Cristina, Deu 200. eu vou colocar o trabalho dele no clube. Pô, só tem uma. Vai se vingar, vai. Vai dar certo. Deckzinho todo combinadinho, mano. As luzinhas, playback do Gyro. Todo simpático, mano. Tipo, essa é a base de todo mundo. Só pra evolução. É só pra evolução? Tinha que fosse voltar no outro bicho. Tira essa dúvida. Vai colocar o outro bicho e tu pode pegar duas cartas. Baralho, aqui são. Achei que fosse botar no Multiplayer, por isso que eu não falei nada. Olha aí tudo. Depois eu fico, pô, cara, aí que tá acontecendo? Tem que pegar. Eu tenho o deck de raio. Não dá pra ver porra nenhuma. Isso aí é. Você comprou? A minha aqui, ó, parece tão forte. Só tem 108 reais. Só tava faltando botar uma ordem bonitinha. Ah, é? Tem, né? Essa que traição é essa? Cadê o nosso jogo? Pô, só eu jogo de Lost Zone. Então entrar um movimento. Eu jogo de Lost Zone desde que saiu, pô. Jogo de giratina, joguei de Lost Drop, Lost alguma O coisa. Sander é um herói. Pô, mas a ideia é muito boa. Espero que a energia mude oficialmente. Eu queria dar outro mundo.
porra, desculpa. Não achei o número. Vai deixar mais. Você sacanagem. O Luxor não pegou não. Não, Ah, porque era daqui. Tá. Quer pegar daqui, só quer. Os caras da bola. Tô com... Eu acho que os 12 eram bons, se quiser jogar um pouquinho mais pra cima. Duas elétricas. Achei que ia ter mais. Dois dragões. Pro Heavy Só Ball filha da puta. é o tapão. Pra bola E um grama. Aí eu tô chegando aqui. Pode dar uma jogadinha. Timpone. Um mergulho. Esse aí é sujo. Esse aí é sujo. Essas antigas que você ficaram assim, uma coisa especial. Vale aí, aí em cima do Dragon Shuri aqui. Tá durando. Comprou uma. Dá uma olhada que é a comissão. Tem sua comissão. Tá falando? X-Men? E jato d'água. Tá no mundo pra valer, cara. Ali é forte. Ali é forte. Vai metendo energia nela, ela vai. Não, tá bom já. Bom, 200 você leva tudo. Já leva tudo que ele tem. Qualquer coisa é só botar mais um. Ai, não tô matando ele. As habilidades que tem um que pelo menos sobrevive em 2 turnos da baleia. São bons, Esse aqui não vale menos, porque esse aqui vai mais pro pão. Tá vendo? Aliás, antes disso, esse aqui. Lá no 22,90 SP, né? Então, vai indo Tira o espelho. resolveu. Deixa eu fazer. Tem o. Muito básico, como. Muito básico, como. Só quando entra, não. Qualquer um que entrar, vai tomar dúvida. Só quando entra. Qualquer um que entrar, vai tomar 2. Qualquer um. Se botar um básico aí também, vai tomar. Tá quanto isso? Olha, acho que tá Já chega aquilo ali, não é dele? Zero. finalizar a
apoiador, né? Esse aqui eu descartei. Eu adiciono Pô, esse celular novo, cara, tá R$22,90 SP. R$10. Vou usar para gastar, usar. Ele evolui. E aí você não pode usar habilidade. O que ele faz? O Drampa, um Pokémon meu. Mas aí, Mas não é. ele tá bem mais barato. Acabei de pegar isso aqui, ó. Ah, calma, o controle, vai, tá bom. Olha a merda que ele pegou. Por favor, vai, expulse ele, por favor. Bana Se ele ele, deliberar, tá ele deliberado. bana ele desta comunidade saudável, por favor. Aqui foi a entrada do jogo. Sim, sim. Era pra ter dado mais um. Beleza, eu vou pegar o Drizzle, a acerola. Já vou usá-la também. Aí vai começar a brincadeira aqui, ó. Só guardar essa cartinha aqui. Tá fazendo na mão. Acerola, limpa a mão. Sobe o girinho. Desce, toma 20. Isso aí é chato. Cara, o Frogmorph ele só no banco, não é igual o Bax não. Obrigado, Vini. Toma. É cartinha, amigo. Aí eu fiz o display. Pra caralho, tu tá batendo pra cacete de baleia aí. Frogmorph. Não, mas a baleia. Não, E a baleia tu botou na frente. Presidente, ele é risando de Frogmorph na frente, presidente? Tá? É certo, é. Polêmico isso aí, hein? Certo? não. Aí, A baleia tava na frente mesmo. não, se ele agilizar com a baleia com o Frogmorph, já... Ele matou muito que você deu já. Isso é irreversível. Irreversível. Solta o CPM. Tá, tá, tá. E aí? Quer fazer um empate ou volta a luta? Deixa Não é por jogar, mano. É fafanca, aí no bati, tá ligado? Primeira vez que aconteceu com o baralho. eu da chefia. Vai pegar um lá fora. Tu tá indo, tá ligado? Te dá empate lá. Tá tudo escapou. Aí fala assim, se quiser, mas você não pode ter seu Okidori, só pode ter com os Pokémon igual. Porque tu tá Mano, esse maluco tá jogando aí, cara. Que loucura. He's cooking. Excalibur que faz isso, né? Na É, frente. o Frogmorph ele só existe no banco. Tá em 170. Porque normalmente o pessoal faz o War, quando você tem o baleão, você vai energizando ele, e aí você só baleia. O Bax que energiza você. Também não mete em cima. Então joga aí, ô amiguinho. Pode te dar uma dano em cartinha, foda, né? Porra. Vai ter que isso aí, dois reais. Da Dragão. Desculpa, esqueci de você. Ah, é, tu usou é só compra um contador pra mim. Acho que não é. 10 em cada um.
todo o turno aqui? 50 em todos. Só foi 2 turnos até agora. Não quer jogar bem Quer ter as duas prizes aí, né? Tá com dois prizes valendo. Vive novo, né? Nossa, Vive novo, né? Ah, deve ser um pouquinho. Vou usar minha No caso dele, tem que bater com uma mais. uma mais. Esse Axel aí, ele é o caso do estado. Não sei. Tem um lugar que sou eu também. Garra da espada. Vou recuar. Vou bater com 120. Ele bate 180 pra cada bicho que é do cara. Vou dar minha liberar e Vou agarrar mais 20. Show. tu é o Lex. Dá essa Desce o corre, mano. 160 de sobrevivência fica com 10. Esse foi a Pokéball, tá? Isso. Eu tinha usado o Tate Music. Mano, se fosse bordinha assim, velho. Comigo tá de boa. Bater 20 e não pode ver. 20 não, né? Ah, 20. Quantas na mão? Cheira assim. É o elemento isso? Não, você tem que ficar até com 4. Imagina, posso comprar 2 e ficar com 3? Aí tem que A descartar. gente resolve assim? Aí tem que descartar. Fica até 3, pô. É, o Marcos é Judge aí. Viajou. Só subir aqui já Com o Marcos fez viajou, mano. Comprei um time floresta, né? De carta de vou dar Leopard. Caralho. sentar aqui agora. Tem a energia digital lá embaixo. Dá um tiquinho aqui, ó, pra tomar DQ, tá ligado? Ele é só quando for um hit direto, né? Ah, agora já tá. Tá. Aí eu vou usar isso aqui, botar no pudão. Tá ligado? É, você tá pensando em qual dos dois? Esse aqui ou o outro? Aqui tem um pouco Não tem, não. O cu aqui, ó. Tremendo. Fica vendendo daqui pra ele. Tem muita coisa. Teoricamente nada. Teoricamente. Tem um Corus aqui. Não, mas ele bate 100 mais, cara. Você pode usar e depois vender Pra cada dano que você Pokémon, bota um Pokémon, ah, o meu. Tá vendo? E a cartinha faz sentido. Ô, Marcos, você ganhou a Saúna pra cada dano que eu tomei, né? 30 pra cada. É 30 para 40 é o Roproof. Tá com quanto de vida? 180. Então eu vou matar. Ele bate 30 pra cada contador, tem 3,90. Bota o deck ou vai pra mão? Mas calma, Vai entender porque o Dragão foi bom. Ruge e Pandan. Pra não saber, cara. Caraca, Esse aqui é o promo, pô.
Alô, parada. Tem que descartar de novo. Arte não tá sabendo. É a Full Especial PB. É Secret Rare. Procura em estágio. Especial PB. Como vai ser? É uma ferramenta. Se você descartar, não. Ué, revela a ferramenta que pegou você. Você pegou isso aí, ó. Faixa musculosa. Vai separar Se botar de Raichu, mata do banco. Com 50 de dano quem tiver dano. Nessas horas dá vontade de ficar. Na verdade, ele acho que pode botar 2 energias assim. Primeira vez que eu jogo baralho já pego fraqueza. Pô, mas foi difícil pra caralho. Eu não comprei nada, pô. Aí é provável. Olha que porra. As coisas vieram todas em ordem diferente. Isso que eu falo, às vezes era ponto preto. Difícil pra caralho. Primeiro eu não consegui fazer match-up, não consegui baixar nada. Nada, Baixou no cara e foi. Comecei a descartar a energia especial dele. Eu não tinha energia. Não, e eu não tava conseguindo fazer nada. Porque, tipo, eu precisava